Olá pessoal, Mapa da Mapa segue, tudo bem com vocês? Espero que sim. Se vocês não forem inscritos no nosso canal, entra lá, se inscreve, dê essa força para nós, deixe o seu likezinho e o seu comentário, tá bom? Hoje nós viemos apresentar para vocês aqui mais um material novo que chegou para nós aí. O que que é? As sandálias para as pessoas que trabalham com porcelanato líquido, piso, epóxi, tá? É o chamado sapato de prego, tá? E também para as pessoas que trabalham com aeração de solo. O que que é isso? É onde a pessoa vai andando no gramado para criar aqueles furos onde vai entrar os nutrientes, águas, serve também para isso. Tá ok? Qual que é o grande diferencial desse nosso produto, pessoal? No mercado, você vai estar vendo aí vários produtos, o pessoal oferecendo vários produtos aí para vocês, mas só com 9 pregos, que é só em volta aqui, ó. O nosso material são 13 pregos, tá? 13 pregos por sandália. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Tá ok? E outro diferencial: a grande maioria oferecem apenas 2 cintas para amarração, onde às vezes pode estar soltando do pé do usuário. A nossa, cada pé acompanha 3 cintas para amarração, então se tornando uma amarração muito mais eficiente. Tá ok? Então vai acompanhar. Vocês vão estar recebendo numa caixa como essa, tá? Vocês vão receber os pregos e as porcas, 6 cintas, 3 pares de cinta, tá ok? Os 2 pés de sapato de prego da sandália e o manual. Tá ok, pessoal? Então, mais uma vez, se vocês não forem inscritos no nosso canal, entra lá, se inscreve e deixe seu comentário. Isso ajuda muito a gente. Tá ok? A gente vai estar montando um pé agora já para tirar algumas dúvidas de vocês. Tá bom? Valeu, obrigado e até a próxima. Então, pessoal, vamos lá na montagem? Bom, a montagem não tem segredo, pessoal. Ó, você vai pegar o prego, vai colocar o prego aqui, né, no local dele. Lógico que você vai colocando um por um e vai rosqueando, né, para ficar mais fácil. Aqui, ó. Muito simples. Pegar a chave, vou dar uma apertadinha nele. É um detalhe, é só não apertar muito, porque é plástico, né? Então sabe que plástico não vai aguentar muito o torque. Então aperta aí o suficiente para estar fixando ele. Ó, e mais um detalhe. Se você falar para mim, não, mas 13 pregos é muito, eu queria usar com menos pregos. Você pode usar com menos prego, é só você colocar menos prego aqui, tá? No caso, você colocar só os da lateral aqui, ó. Deixar os do meio sem. Não tem problema nenhum, ok? Aí, pessoal, tá aqui, ó. Vamos colocar tira, né? Então tá aí, pessoal, ó. Com as 3 cintas de amarração, os pregos, tá ok? Muito obrigado por você ter assistido o vídeo. Qualquer dúvida, entre em contato conosco, estamos aí prontos a responder, tirar qualquer dúvida. E mais uma vez, obrigado, fiquem com Deus e até a próxima. Valeu!